Quer ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipiracity. Acesse e entre em contato. Liberdade para navegar na internet. A preferida é a Tecnet. A preferida é a Tecnet. Tecnet é você sempre conectado. A Tecnet está do seu lado. A Tecnet está do seu lado. A Solar tem o melhor pra você. Então não perca tempo, venha se surpreender. Antenas Sky é lá que tem, móveis e eletros tem também. Energia solar e variedade na Solar tem. Eu quero qualidade, vou te falar onde é que tem. Vem pra Solar e Antena. Solar e Antena, o seu revendedor Sky. Qualidade, melhor preço e atendimento diferenciado. Correspondente do Banco do Brasil. Avenida César Cabral, 221, telefone 75 999996666. Precisando de uma sala comercial, mas não quer ter o custo do aluguel? Temos a solução para você. Estou falando da StarGraph Coworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, smart TV, água, café, tudo isso com um plano de hora, turno ou mês que cabe no seu bolso. Isto é, StarGraph Coworking. Aproveite. 75 991456565. Em Ipirá. Hoje eu acordei com saudades das festas de São João, de dançar coladinho ao som do chachado, shot baião. Me conectei com minha tia, que mora fora da Bahia, com minhas amigas lá do sul, com meus amigos do Japão, cada um na sua casa. Conectados, viva São João! Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo vai passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiá. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo irá passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiá. Eita, seu menino! São João em casa é com ágil fibra, fogueira, quentão, pamonha, milho assado e tudo de bom! Oi, pessoal! O nosso papai, que é dono da ágil fibra, no mês de setembro vai dar a instalação grátis pra vocês. O que vocês estão esperando? Vem pra ágil fibra, né, irmão? Ágil fibra vai pra internet. Ela é fibra ótima. Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença, né? Amor Alimentos sabe muito bem disso. Vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos, com o maior sortimento de rações para animais, além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigoríficos, perfumaria e até o filtro de barro São João. E pra ficar melhor ainda, vem aí o Atacadão Moura. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23. Zap 991173452. Direção Gedeon Moura. Ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipiracity. Acesse e entre em contato.
Marley. Opa. Ele disse que os ventos que às vezes tiram, os ventos que às vezes tiram algo que amamos são os mesmos que trazem algo que amamos. Por isso, não devemos chorar pelo que nos foi tirado, e sim aprender a amar o que nos foi dado. Pois tudo aquilo que é realmente nosso nunca se encontrará. Bob Marley. Pois bem, caros amigos internautas, uma ótima noite. Eu, Jorge Wellington, aqui diretamente de Michigan, já estava ali com o meu microfone fechado, por isso que ninguém estava me ouvindo. Talvez você está me ouvindo aí, Gleidson Souza. Agora está. Positivo. Então, nós agradecemos mais uma vez o nosso bate-papo na City aqui, você que está conosco, eu, Jorge Wellington, Gleidson Souza, Léo Araújo, daqui a pouquinho, Poliana está ali se arrumando direitinho para poder entrar daqui a pouquinho, para a gente bater um papo federal, um papo muito bom. Hoje nós vamos falar aí sobre o homem, a potência sexual e os relacionamentos, um assunto extremamente importante e que você precisa compartilhar aí conosco para poder contribuir com esse assunto aí, para chegar mais e mais pessoas, para poder a gente debater aqui com Poliana, que vai trazer muitas informações boas para a gente. Agora são exatamente aqui 5 horas e 13 minutos, aí 7 horas e 13 minutos, e aqui está uma temperaturazinha assim, com um pouco de calor, com 2 graus Celsius, então está um calor de brejo. Então, uma ótima noite para você, Gleidson Souza e Léo Araújo. Gleidson. Muito boa noite, Jorge. Muito boa noite, meu grande amigo Jorge Huerto, também meu grande amigo Léo Araújo. Estamos aqui para mais uma live no nosso Bate-Papo na City de hoje. Hoje que é terça-feira, muita gente confundindo com segunda-feira, mas não, hoje é terça-feira. Dia 16 de novembro de 2021. Lá vai eu confundindo, é um mês. Ai, meu pai do céu, a idade que está chegando. Mas vem para cá, gente, bater esse papo maravilhoso hoje. Estaremos falando com a Poliana. A doutora Poliana vai estar por aqui hoje. Vamos bater um papo que é de extrema importância para você, nosso internauta, debater. Então venha para cá bater esse papo com a gente no nosso Bate-Papo na City. Você já chegando para curtir a nossa live, compartilha a live, manda aí para sua família, manda para os amigos, manda para o vizinho, não gosto do vizinho, mas manda para ele também, porque é uma live muito importante para tirar suas dúvidas. Então, participe com a gente aqui do nosso Bate-Papo na City. Eu já desejo a todos vocês que estão na live, desejo também ao meu amigo, como disse, Léo Araújo e também Jorge Wellington, uma boa noite. E vamos juntos fazer mais uma live de sucesso aqui no nosso Bate-Papo na City, Jorge. Boa noite, Léo Araújo. Não, a gente não está te ouvindo. Agora sim, aí, Jorge tem que liberar. Se não libera, a gente não tem como falar. Pois é, boa noite, Gleidson Souza. Boa noite, Jorge Wellington. Boa noite para você, os Ipiranautas, você já está chegando por aqui, participando conosco no Facebook, também pelo YouTube, a Rose Costa, a Ivonete Santos, o Jossi Freitas, já está dando aqui boa noite para a gente, muito obrigado para cada um e cada uma de vocês que está aqui compartilhando com a gente. Já aproveita, já vai compartilhando, tá, a nossa live com os amigos, no grupo da família, no grupo da escola, no grupo do trabalho. Hoje um tema bacana de se falar, um tema que a gente precisa conversar até para poder quebrar alguns tabus. Nessa noite fria na City, né? Choveu, chove, para, mas está aquele climazinho, não está tão frio não, mas está aquele climazinho gostoso, de dormir agarradinho, de conchinha. Quem não tem seu par de meia, dorme agarrado com o travesseiro, fazer o quê, né? Mas a sua hora vai chegar também, né? Enfim, eu acho que o Gleidson Souza falou 16 de junho, porque confundiu, né? O friozinho hoje, tá parecendo aquele friozinho de junho, já perto do São João, né? Por isso que deve ter confundido. Mas estamos por aqui, e hoje tem live, tem uma bacana. Já vai preparando também aí as suas perguntas, né? E muito obrigado mais uma vez a você que nos acompanha pelo Facebook, pelo YouTube, e também pela Rádio Web Ipiracity, Jorge Wellington.
Pois é, Léo Araújo. Então, vou aí convidar o pessoal mais uma vez para poder participar aqui conosco no Bate-Papo na City. Você pode compartilhar a nossa live, compartilhe o link aí do Facebook e do YouTube. Se você ainda não faz parte do nosso canal do YouTube, está pertinho ainda a gente completar 2.000 para poder sortear esses R$50 aqui no Bate-Papo na City. Então, você pode aí, né, compartilhar o nosso link do Facebook e do YouTube. Siga também nossa página lá no Facebook do Ipira City e faça sua inscrição no nosso canal do YouTube e compartilhe e venha participar conosco. Mas eu vou abrir aqui a tela aqui para a doutora Poliana, ela que hoje é a nossa convidada. Deixa eu botar ela lá para cima. Peraí, Poli, pronto. Peraí, Poli, deixa eu abrir aqui seu microfone, peraí. Poliana, uma ótima noite para você. Muito obrigada. Vez, por você participar aqui conosco, é uma grande satisfação. Aqui na casa também, na hora que você quiser participar. Muito obrigada. Já é caminho de casa aqui. É um prazer. Uma ótima noite para você. E estamos aí no Bate-Papo na City. Vambora. Eu te mandei aí uma imagem nos 45 do segundo tempo, eu nem sei se você viu. Eu vi aqui agora. Você olha aí o seu celular. Eu vou colocar. Eu vou mandar um abraço aqui para o nosso amigo Ernesto, vereador Ernesto, que está aqui participando conosco também, está dando boa noite para a gente aqui. Tá? Sempre que Ernesto pode, participa aqui conosco. Um grande abraço aí para ele, para o pessoal lá de Nova Brasília, para a Rose Costa, também que está aqui conosco, o Josi Freitas, Ivonete, enfim, você pode compartilhar o nosso link e vamos aí falar de um assunto tão importante, né, que, aliás, isso mexe com muitos homens, né, Poli? Quando a gente fala de sexualidade, fala da potência masculina, na cabeça do homem ele é Superman, mas... Será que isso é verdade, Poli? Será que isso é verdade? Então a gente já pode começar a falar. Olha, tá falhando aqui para mim um pouco do sinal. Eu não sei como é que tá para vocês aí. Vocês conseguem me ouvir bem? Me ouvir bem também? Tudo bem, Poli. Tá tudo bem aqui. Eu tô ouvindo algumas interferências. Eu tô ouvindo a voz de uma criança. Não sei de onde é que tá vindo isso. Veja aí agora. Agora eu não tô ouvindo mais nada. Aí agora eu consigo me concentrar melhor para falar. Muito bem. Então, né, você começou aí falando sobre essa coisa do super-homem, né, da potência masculina. E a gente para pensar e se depara com algumas questões que são culturais mesmo, que já vem de tanto tempo, né? Dessa ideia do homem, super-homem, do homem. Oi, Rose. Eu vou me distrair com os comentários, porque eu não consigo ver alguém falar comigo e não responder. Mas eu vou tentar me concentrar, tá? E aí a gente está ainda nessa ideia desse homem superpoderoso, desse homem intocável, invencível, que é capaz de superar qualquer coisa sozinho, sem ajuda. E é um homem que é muito representado pelo seu próprio pênis, então se acontece desse homem não poder mais usar o seu pênis do jeito como ele gostaria, então a ideia é que ele não é mais um homem, ele é impotente, né? E a gente hoje vai entender um pouco sobre o sentido que essa palavra traz, essa coisa de ser um homem impotente, o quanto que isso é verdadeiro e o quanto que isso é falso também, e como que a gente pode fazer para que essa coisa desse pensamento, dessa ideia da impotência, ela não alcance os homens, né? Enfim, vamos começar por aí entendendo que a gente precisa romper, né, como foi dito aí por alguém que eu não estou vendo, eu acho que é Léo, né? Que tá no, deveria estar tá no meio, eu não estou vendo o Léo, não sei se vocês veem, mas eu não estou vendo ele. Você não está vendo o Léo, não? Não, não estou vendo, eu só vejo os dois nos cantos, no meio eu não vejo, e me vejo em cima, mas tudo bem. E aí a gente... Pronto. E aí a gente precisa entender muito, né, como é que fica essa coisa do homem, que ele é impenetrável em todos os sentidos, né? É um homem que, inclusive, aproveitar que estou falando dessa coisa do impenetrável e lembrar que a gente está aqui no novembro, onde a gente traz essa campanha do novembro azul, né? Onde a gente traz um pouco chama a atenção dos homens para o exame de prevenção ao câncer de próstata.
E esse exame, ele é feito com um toque retal, né? E se a gente parar para observar, sinceramente, eu não acho nenhuma graça. A gente vê muita piada falando sobre essa questão do toque. Outro dia eu estava no Instagram de bobeira e vi até uma música falando sobre isso, sobre o toque, onde seria e tal. E me veio, né, esse pensamento do quanto que a própria sociedade desencoraja os homens a cuidar da saúde deles também. Os homens dificilmente procuram ajuda sozinhos. Um homem, quando vai para cuidar da saúde por prevenção, ele vai porque tem uma mulher por trás ali empurrando ele de alguma forma. E aí, quando aparece uma campanha como essa, a própria sociedade ela vem com umas piadas, né, que, de muito mau gosto, porque existe toda uma questão cultural que sustenta essa ideia do homem não ser tocado no ânus. E vamos falar sobre isso, né? Não vou ficar aqui falando desesperadamente, não, porque a gente tem tempo para falar sobre tudo. Mas o fato é que eu gostaria muito de trazer essa proposta, da gente pensar, né, sobre essa coisa do homem ser impenetrável, o que é um homem de verdade, né? O que forma um homem? Será que existe uma forma de ser homem ou será que a gente pode construir muitas formas de ser homem? Será que existe um homem só de uma forma e ali encaixa aquele homem formou? Né? Então, assim, o meu pensamento hoje, a minha proposta é que a gente pense sobre como que se existe uma masculinidade ou se existem masculinidades. Muitas formas de expressar esse masculino aí. Estamos aí conversando com Poliana Fernandes, ela é psicóloga, estamos aqui para debater, né? Hoje o tema é o homem, a potência sexual e os relacionamentos. Você falou uma coisa interessante antes de passar para você, Gleidson, só para não perder o fio da meada, Poli, sobre a campanha do Novembro Azul. E aí, Novembro Azul rima, e aí tem várias piadinhas, várias coisas, né? Precisa tá falando aqui a rima, mas... acho que todo mundo entendeu a rima, né? E assim, mas, sabe? Mas realmente, é uma campanha que é interessante no sentido da saúde, porque trata-se de um assunto que é uma doença que mata milhares e milhares de pessoas em todo o mundo, e ao mesmo tempo o pessoal leva na graça. O homem já tem esse paradigma todo que é intocável, que é Superman. O pênis do homem é como se fosse uma arma, né? Uma R15. É o próprio homem. É o próprio homem, é uma R15. E aí eu vejo, às vezes ainda risada com isso, realmente, com essas piadas, mas ao mesmo tempo eu acho que não contribui. Uhum. Muito com essas piadinhas para poder quebrar esses paradigmas. Exatamente. Mas você vem trazendo tudo aí. Já que você está falando, eu também vou falar um pouco sobre isso, no sentido de que, né, como eu falei para você, essa ideia dessa masculinidade, desse ideal do masculino, e uma das coisas que esse ideal do masculino traz é que o homem ele tem que ser impenetrável, de todas as formas. Inclusive, o homem não é aquele que é penetrado, o homem é aquele que penetra, né? Então aí a gente já pode estar falando até do ato sexual em si. Ele não é penetrado, ele penetra. O homem que é penetrado é um homem comparado a uma mulher, né? E nessa questão do gênero, se ele é comparado a uma mulher, então ele se torna um homem mais fraco, né? Porque ser mulher, meu Deus, que tolice. Ser mulher é ser frágil, é ser inferior ao homem. Então, nesse sentido, né? Eu acho importante a gente chamar a atenção dos homens que nos escutam, existe alguma coisa, se a masculinidade dele realmente está afirmada no fato de ele não ser tocado em um exame para evitar que ele morra de uma doença terrível como é o câncer, né? Então, é melhor ter um câncer do que se permitir ser tocado no ânus, porque o ânus significa, não ser tocado no ânus significa que você é homem? Ou se você for tocado lá, você vai ser menos homem? Como assim? Eu deixo essa pergunta para você. Será que você é um homem tão frágil assim que ser tocado no seu ânus vai fazer de você menos homem? Até onde vale a pena a gente sustentar essa ideia de não ser tocado, ser impenetrável, realmente para sustentar a masculinidade? Deixo para você. Com certeza. Estamos aí conversando com Poliana Fernandes, e você, quando falou isso, eu lembrei de uma frase que eu vi há poucos dias aí, dizendo que a mulher é considerada o sexo frágil, o homem o sexo forte, né? O bam, bam, bam. E sendo que homem morre mais do que mulher. Por não será? E é considerado sexo forte. E mulher morre
e menos que o homem é considerado sexo frágil. É uma... Perfeito. É um... Muito bem. Totalmente adversos, mas... É e à medida que a gente for conversando, a gente vai falando sobre essas ideias, né, do homem não precisar de ajuda. É, e mais uma vez, eu quero deixar sempre na cabeça de vocês, acho que vou falar isso 1 milhão de vezes hoje. É, será que existe só uma forma de ser homem? Porque assim, esse ideal de masculinidade, essa forma que foi moldada para vocês homens, ela existe há muito tempo. E ela foi criada com uma intenção, não foi à toa. Existia todo um contexto político e econômico da época que precisava fazer com que o homem fosse assim, penetrável, forte, o dono da casa, o cabeça, e colocar a mulher como frágil, mas existia todo um motivo por trás disso. Mas é um motivo que não nos cabe mais nos dias de hoje, né, nos nossos moldes atuais. Então a gente precisa repensar até onde a gente já tem mudado tanta forma de pensar, né? A gente tem entendido que algumas coisas do passado não cabem mais a gente agora, então por que que a gente mantém ainda essa ideia se tem prejudicado mais do que ajudado? Com certeza. Gledson Souza, já conversei demais, Gledson, desculpa, foi por não perder o fio da meada, mas é com você agora, Gledson. Não, foi ótimo, Jorge, esse início maravilhoso, é bom que já tira a dúvida de muita gente aqui. Primeiramente, desejar a você, Poliana, uma boa noite, obrigado por você estar com a gente aqui no nosso bate-papo na City, com um tema tão abrangente e tão importante, e falando da masculinidade, falando do homem, que o homem realmente já dos primórdios vem ser aquele ser, né, viril, isso, né, basicamente, entre aspas, mas a minha pergunta, Poliana, é a seguinte... A disfunção erétil, ela é apenas uma disfunção física ou ela pode ser também psicológica? Que pergunta linda. Tem como a gente colocar aquela imagem na tela? Tem, Paulo. Peraí, deixa eu só baixar a... Você pode responder que eu vou pegar a imagem vou e coloco. Como é, eu vou falar uma coisa para vocês todos que me escutam e os que vão ouvir ainda essa live, assistir depois, né? Quando a gente fala de disfunção sexual, a gente vai falar de um conjunto. Que conjunto é esse? É um conjunto onde existe realmente ali alguma coisa real no ato sexual. E essa coisa vem trazer sofrimento tanto para a pessoa que tem essa coisa, tanto para a parceria dela. Então, se acontece e traz sofrimento, então é algo que a gente precisa cuidar, certo? E quando eu falo sofrimento, eu falo de afastamento dos relacionamentos, tristeza, angústia, ansiedade, decepção, frustração. Então, todos esses sentimentos, todas essas emoções, elas são consideradas sofrimento, né, para a pessoa. E quando a gente fala da disfunção erétil, a gente diz que a disfunção erétil, a gente caracteriza a disfunção erétil, que é a incapacidade do homem manter uma ereção ou manter essa ereção durante o ato sexual, certo? E aí essa imagem, ela traz para a gente aí alguns graus de ereção. A gente vê ali o que, deixa eu encostar aqui para ver, mais de 20, né? Mais de 20 graus, que é a ereção plena. Ali o zero grau, que é a ereção média, uma ereção débil, que está ali a menos de 25 graus, e a que está mais, não tem nenhum grau ali, que é a impotência, né? Que é essa coisa do homem, ele não conseguir, o pênis não conseguir essa irrigação de nenhuma forma. E por que que eu coloquei essa imagem, né? Eu acho muito importante que o homem, eu peço licença a vocês para falar sobre pênis, porque eu não tenho pênis. Então, eu falei para Jorge mais cedo que era muita ousadia minha, enquanto mulher, estar aqui com três homens falando sobre pênis, né? Porque eu não tenho pênis. Mas eu peço licença porque eu não vejo também homens, muitos homens falando sobre isso. E a gente tem que falar. A gente tem que falar porque o que eu percebo na minha prática clínica é que existe sim um sofrimento do homem, né? Muitas vezes esse sofrimento chega para mim através das mulheres, das namoradas e esposas, porque os homens, eles ainda têm muito constrangimento de procurar ajuda por conta dessa virilidade, né? Por isso que eu quero trazer esse tema como ponto central, esse ideal do masculino, mas que tem feito muito homem sofrer, que tem enfraquecido muita relação. E é importante que o homem entenda que essa ereção, ela modifica durante o ato sexual. Não é sempre, nem sempre o homem vai conseguir manter essa ereção plena aí o tempo inteiro. E tá tudo bem, gente, é assim mesmo. Faz parte da fisiologia da ereção,
e tá tudo certo. Só tem problema, problema entre aspas, é uma coisa que tem que ser cuidada quando ele não consegue, né, ter uma ereção, manter a ereção durante o ato sexual, e isso traz para ele sofrimento e traz sofrimento também para a parceria. Respondi? Ah, não. Eu acho que eu não respondi. Porque você me perguntou se era uma coisa física ou se era uma coisa psicológica. E pode ser os dois. Deixa eu só beber uma água aqui. Para respirar, para falar. Pois é, estamos aí com Poliana Fernandes, que é psicóloga. Estamos aí hoje falando sobre o homem, a potência sexual e os relacionamentos. Pode falar, Poli. Eu preciso me amostrar um pouco, porque eu sou uma baiana nordestina, e se a gente não se amostrar, a gente não é feliz. É, quando você fala que eu sou psicóloga, eu fico muito orgulhosa de poder dizer que daqui a pouco eu também posso ser chamada de sexóloga, porque eu estou aí já mais da metade do curso, chegando quase na conclusão. E fico muito feliz de estar conseguindo isso, porque é uma área que precisa muito que a gente esteja mais atento, que a gente precisa cuidar da saúde sexual das pessoas, né? E quando a gente fala de sexualidade, a gente não está falando só do ato sexual em si, a sexualidade ela é muito maior, é muito mais abrangente. Você pode tirar esse desenho da tela aí, eu não vou falar mais sobre ele. Agora eu vou responder a pergunta que foi feita, né, sobre se a impotência, que a gente não chama de impotência, porque... É, quando a gente fala que o homem é impotente, a gente não está falando só que ele não consegue ter uma relação sexual, a gente está falando que ele é um homem impotente. É, impotente é a pessoa que não pode mais nada. Como assim? Então a gente reduz o homem realmente ao pênis dele. Então a gente precisa mudar a maneira de se referir à disfunção erétil, que é uma disfunção localizada na região íntima, né, no órgão sexual. E ela pode sim ter uma origem que é psicológica, e ela tem uma origem também que é orgânica. Então, começando a falar da orgânica. Como assim a orgânica? É, o homem, ele tem muita dificuldade de ir ao médico, né? O homem, ele tem hábitos que não são tão saudáveis, como beber demais, como fumar. E às vezes também o fato de não ter uma alimentação controlada e não praticar atividade física, tudo isso vai fazer com que a saúde ela fique descompensada de alguma forma. Então, isso sim pode acabar afetando, né, ali a região do pênis. E apesar de que, né, é importante dizer que a ereção ela não acontece só no pênis. Como assim, Poliana? Alguma outra parte do corpo tem ereção? Não é bem assim. A ereção ela é toda uma questão orgânica, fisiológica, que vem do cérebro. E o cérebro vai mandar ali sinais para os locais adequados, aí passa pela medula... E, enfim, eu não vou aqui fazer uma aula de fisiologia, mas é importante a gente saber que existe todo um processo para que a ereção aconteça e pode existir um problema em qualquer uma dessas regiões, né? Desde vasculares, né, que tem a ver com coração, com sangue, como também hormonal, tem a ver aí com a progesterona, com a testosterona ou outros hormônios ou outras questões também do organismo que estejam aí descompensadas. Essa é a questão física, tá certo? E quando a gente fala da questão psicológica, a gente vai cair aí num lugar onde eu acho muito importante. E é uma das bandeiras que eu sempre levanto, que é a questão da educação sexual também, né? É, por mais incrível que possa parecer, ainda hoje muitos homens, e mesmo nessa cultura de homem pegador, de homem que tem que fazer e acontecer, existem ainda muitos homens que têm dificuldade em exercer a sua sexualidade porque ele não foi educado para isso. Muitos homens que não tiveram uma educação adequada, que aprenderam sobre educação sexual, sobre o ato sexual na pornografia, ou o pai simplesmente pegou e levou no bordel, e ali ele aprendeu o que é o ato sexual. Então, essa falta de orientação e educação muitas vezes interfere, né, na saúde sexual do homem. As primeiras relações, quando não são tão, tão legais. Isso é no início, né? Quando é uma questão primária. Mas também pode ser adquirido. É uma questão psicológica que acontece. Por exemplo, agora a gente teve aqui a pandemia, né? E aí a pandemia trouxe para a gente muitos problemas. Muitos problemas de ordem econômica, social. Muitos problemas mentais, muitas questões psicológicas surgiram também durante a pandemia. Então tudo isso pode acabar afetando a saúde sexual do homem, impedindo que ele tenha aí um desenvolvimento, um desempenho sexual satisfatório para ele e para a parceria. Respondido?
Pois é, estamos aí com Poliana Fernandes, ela que é psicóloga, você está aqui no Bate-Papo na CIT, você pode compartilhar aí o nosso link do YouTube, do Facebook, lembrando também que estamos ao vivo através da Rádio Web e Piracity. Léo Araújo. Me libera aí. Aí, pronto, já estava cantando para você, Jorge, aquela música lá, me libera, nega, deixa eu te falar, né? Para você liberar aqui o microfone, pronto, agora já liberou. Poli, boa noite. Boa noite. É um prazer revê-la. É um prazer falar com você novamente. Nós nos encontramos. Muito obrigada. Aí pelos serviços públicos da vida. E a gente até brincou, né? Os filhos do hospital estão todos aqui no mesmo lugar, né? Porque a gente encontrou minha mãe, muito verdade, amiga da mãe da Poli. Aí estava eu, a Poli e a Ariana, que também muito amiga das amiga nossas famílias. A gente acabou se encontrando aí. Sim. Né? Nos serviços públicos, então os filhos do hospital se encontraram ali naquele momento. Mas, Poli, falando sobre essa questão da sexualidade, né, masculina, muita gente acha, e eu acho que isso é um pensamento geral em todos os homens, né, de que o homem, quando ele sente prazer no ato sexual, no momento que ele penetra, e ali ele está sentindo o prazer. Também é uma dessas formas, né? Nós estamos muito mais acostumados a ver que as mulheres têm pontos em que também trazem para elas prazer no próprio corpo. E a minha pergunta para você é nesse sentido. Quais são os pontos no corpo do homem que estimulam o homem sexualmente, se podemos dizer assim? Posso, claro que eu posso. Por vários. E eu posso começar pela sua imaginação. A sua imaginação, que eu falo, não é a tua não, viu, Léo? É a de todo mundo. De todo mundo que nos escuta. Os pontos, quando a gente fala sobre as regiões que são erógenas, né? Claro que a gente pode falar de regiões do corpo, mas eu gosto de ir além do óbvio, sabe? E eu acho muito importante que a gente entenda que o sexo, ele começa na cabeça. O ato sexual, como assim na cabeça? No cérebro, no sistema nervoso também. Mas eu me refiro à fantasia, né? Eu me refiro ao que a gente sabe, o que a gente entende sobre ele e o quanto que a gente deseja essa situação, quanto que a gente deseja a parceria. Então, a primeira coisa que é muito, muito erógena, muito excitante, é a fantasia. Inclusive, eu tenho uma página no Instagram de contos eróticos que eu mesma escrevo. De vez em quando eu tenho um tempinho em inspiração, eu vou lá e escrevo um conto, né? Porque a minha intenção é fazer com que a gente alimente a nossa fantasia. Porque quanto mais a gente tem fantasia sobre o ato sexual, mais a gente estimula o desejo, e o desejo, quando está acentuado, também vai melhorar a sensação e a percepção do prazer no corpo. E quando você fala de regiões erógenas no homem, é muito interessante a gente falar sobre isso, e eu vou voltar de novo a essa coisa do falocentrismo, né? Do pênis como centro. Que muitas vezes o homem, ele entende uma atividade sexual apenas como uma penetração. Ele entende o sexo só como penetrar, e ele também não se permite sentir outras sensações ali no momento do ato sexual. Então é importante, né, que a gente entenda que o nosso corpo inteiro, ele é cheio de estímulos. Todos os nossos órgãos dos sentidos, eles podem ser locais onde a gente pode ser estimulado, né, para ter mais prazer, para ter mais desejo, para conseguir ali ter uma satisfação durante o ato sexual. Então a gente tem a fantasia, a gente tem um órgão muito, muito maravilhoso, né, e é enorme, que é a nossa pele. Então assim, eu não posso te dizer exatamente onde é que são esses pontos erógenos, mas o homem, ele pode saber, porque tá nele, é ele que vai dizer aonde que ele gosta de ser tocado, aonde ele não gosta, que tipo de sensação. E aí a gente abre espaço também para que o casal, ele brinque, né, ele tem ali, entendendo que o sexo não é só a penetração, mas esse jogo erótico, ele faz muito bem para o casal, para o entrosamento do casal. Então vai aí, aproveita um dia, brinca aí, pega aí uns gelinhos, uma coisinha assim mais quente, um óleo, e vão aí brincar para ver do que vocês gostam, quais são as regiões que estimulam, que vocês sentem esse prazer, esse desejo estimulado, né, melhorado. Agora, então é isso. Deixa eu te perguntar uma coisa, baseado nessa pergunta de Léo aí. O homem, como ele, na cabeça dele, ele é impenetrável, ele também
acaba sabendo de algumas zonas erógenas dele e ele fica com vergonha de falar para você. O ânus, né? Então tem essa coisa do homem ser impenetrado. Estou entendendo sua pergunta. O homem ser impenetrado, né? A questão da região da próstata, ela é muito... Ela é prazerosa, né? Não vou dizer porque eu não tenho próstata. Então, eu estou falando baseado no que os estudos falam, né? E aí, se o homem, ele se permitir, entendendo ele e a mulher em comum acordo, se for uma coisa legal para eles, também essa região, ela pode ser tocada, ela pode ser massageada ali, de repente pode ser prazeroso para o homem também. Isso não quer dizer que o homem mudou de lado, né? Com porque tudo que... ser homossexual é ter desejo voltado para uma pessoa do mesmo sexo. A prática, se, por exemplo, um homem que tem uma prática anal com a sua parceira, com uma mulher, não significa que ele é homossexual. A homossexualidade, ela está, como eu falei, eu vou repetir, tem a ver com o desejo. É o desejo. Que desejo? Qual é o desejo que eu tenho? De uma forma muito simples que eu estou falando aqui, muito grosseira. Se o homem ele tem desejo por outro homem e a mulher tem desejo por outra mulher, então essas pessoas são homossexuais. Mas a prática em si, durante o ato sexual, não determina se uma pessoa é homossexual ou não. Inclusive, eu não sei se eu estou equivocado nisso, mas eu acho que até para a pessoa assumir a sua homossexualidade, no caso, no sentido do homem, ele tem que ser muito homem para poder assumir, porque ele sabe que ele vai enfrentar muito problema diante de uma sociedade que a gente sabe como é. Mas ele tem que ser muito homem também para assumir isso daí. Eu não sei se é interessante. Eu acho interessante você falar que ele tem que ser muito homem. Eu sei que a sua intenção é dizer que ele tem que ser muito forte, mas perceba que, como até nas nossas próprias maneiras de falar do dia a dia, a gente coloca o homem nesse lugar de força, né? De fortaleza. Então, como eu falei para você antes, né? Um homem que ele é penetrado, ele é um homem que se iguala à mulher, então ele é inferior. Eu acho muito interessante a gente poder falar sobre essa questão de gênero, sobre o machismo, o patriarcado, sobre como que o homem ele ainda é moldado na sociedade, ainda hoje, né? E quando você fala sobre essa questão do homossexual, que para se assumir ele tem que ser muito, muito homem, muito forte, a gente esbarra nessa questão toda do machismo, né? Do homem que ele tem que ser aprovado por outro homem. E que a guerra é essa. O homem, ele não deixa de fazer um exame, por exemplo, da próstata por conta da esposa que está em casa, mas por conta do que os outros homens vão falar dele. Porque que os outros homens têm que ter aquela imagem de homem impenetrável. Imagina eu fazer exame de jeito nenhum. Prefiro, sei lá, nem sei o quê. Mas eu falo isso justamente para a gente parar um pouco, para ouvir essa coisa e ver se isso faz sentido. Isso faz sentido? Eu deixar de cuidar de mim, da minha saúde, deixar de fazer o que eu quero para ser aprovada por outro homem, para que esse homem me valorize, me ache tão homem como ele? Como assim? E será que ele é esse homem todo também? Será que ele também se encaixa nesse padrão? Ou será que ele está fingindo para mim? Deixo aí para vocês pensarem. Pois é. É por isso que você está aqui no Bate-Papo na City, no Ipiracity, e aqui você aprende muito, aprende aí com Poliana Fernandes, que é psicóloga. Estamos falando aqui sobre o homem, a potência sexual e os relacionamentos. E mandar um abraço aqui para o Júlio Oliveira, que disse que é muito bom assistir essa conversa aqui no Bate-Papo na City. O Osés também está aqui participando, está dando boa noite. O Galego do Lanche, o Haroldo Macedo está aqui também, Diego Couto, o Grande Som também está por aqui, Robson Figueiredo, Danilo Oliveira também, Alves, está por aqui participando, a Rose, Ernesto, enfim, Jossi, Ivonete, muita gente participando, e responda também nossa enquete lá no YouTube, né? Perguntei se você gostou do tema de hoje, está lá, 80% diz que sim, né? Então você pode responder lá. E com você, Gleidson Souza. Bom, Jorge, bom, Poliana e Léo. Hoje bate-papo muito importante para tirar dúvidas de você, internauta, e você pode fazer suas perguntas, gente. Você também pode tirar sua dúvida aqui com a Poliana. Não fique com vergonha, não, porque o tema é um tema que pode deixar a sociedade meio envergonhada de fazer certo tipo de pergunta, mas não, é um tema importante para você saber
e você tirar todas as suas dúvidas. Melhor tirar a dúvida agora do que pecar lá na frente. Mas, Poliana, falando agora sobre masturbação, o quanto a masturbação, a gente vê muito que o adolescente tem essa questão de masturbar, enfim, e o quanto a masturbação ela pode causar uma difusão erétil? Até hoje... Ela pode causar ou não pode causar? Muito bem, interessante essa pergunta. E falar também da quantidade, porque às vezes a pessoa fala, mas eu faço é para conhecendo o corpo. E às vezes faz em excesso. Então, ela pode causar uma difusão? Primeiro, o que é excesso? Né? É importante a gente entender o que é excesso. Excesso, vício, ou excesso porque a pessoa não tem controle sobre isso? O que é esse excesso? Né? Porque assim, essa coisa da sexualidade é muito individual. De repente, uma pessoa que tem muito desejo, ela vai ter uma necessidade de ter um prazer sexual, um prazer no genital, maior do que uma outra pessoa que não tem tanto desejo quanto ele. E para a gente dizer que existe um excesso, que existe um vício, que existe alguma coisa ali que está além do bom senso, vou falar assim. Não, do bom senso não. Que está além do que a pessoa deseja ou precisa na vida dela é porque se vai estar trazendo prejuízo. Por exemplo, é uma pessoa que se masturba no trabalho, por exemplo. É uma pessoa que está em viagem e tem que parar o carro no meio da estrada porque não conseguiu se controlar ali o desejo. É uma pessoa que está atrás de uma porta no meio da rua fazendo isso porque ela não está conseguindo controlar. Que se masturba muitas vezes, chega até a ferir o pênis. Então, aí, de repente, a gente está configurando aí um vício, né? De repente, essa pessoa vai precisar de um tratamento para entender o que está acontecendo com ela. Porque o sexo, ele está numa zona do nosso cérebro que é a mesma área que onde acontecem os vícios de outras substâncias. Então, a gente pode também, alguém pode desenvolver um vício nesse sentido. Mas tem tratamento, tá certo? Enfim. E não é assim que qualquer um vai fazer, vai acontecer de ter um vício no sexo. É de pessoa para pessoa, porque de repente a pessoa tem ali uma maior tendência a desenvolver um vício. E quando você me pergunta se pode prejudicar, não pode prejudicar a questão da ereção. Até porque, por que a gente vai na academia? Alguém poderia me dizer? Algum dos senhores poderia me responder? Agora sou eu que estou perguntando. Por que a gente vai na academia? Por que, Jorge? Eu acho que para poder... Depende, né? Cada um manter a sua saúde em dias, manter o corpo sarado, né? E falando de músculo, a gente vai fazer o que com o músculo? Do corpo todo? Vai ali, né? Forçar o músculo para que o músculo ali... tem ali uma atividade e ele não atrofia, hipertrofia. Né? Então, assim, o pênis também tem isso, né? O músculo, o pênis, ele vai precisar, a região dele, o tecido, o que tiver ali vai precisar dessa estimulação. Vai precisar se manter ativo para que não haja também nenhuma atrofia, para que essa ereção não seja difícil. Então, ele tem que ser usado. O homem não pode ficar muito tempo sem ter ereção. Tanto que é muito comum o homem ter uma ereção noturna, ele tem uma ereção de manhã, né? É muito comum que isso aconteça, porque o próprio corpo já faz isso por vocês. E é permitir que exista aí esse uso desse canal aí, dessa região, para que não fique sem ser usado. Mas não existe nenhuma evidência, não existe nenhuma pesquisa nesse sentido que mostre para a gente que prejudica, tá certo? Mas já que você me perguntou o que prejudica, posso falar o que prejudica? Pode sim. E aí, bom, né, eu já falei sobre a questão dos hábitos de saúde. O que é que vai prejudicar? Álcool em excesso, o tabaco, né, o uso do fumo em excesso também, o cigarro. Drogas lícitas ou ilícitas, aí a gente vai... Já falei do álcool, né? O cigarro também, que é uma droga lícita. Mas eu também tenho as drogas ilícitas que eu não vou citar aqui, porque imagino que as pessoas que estão aqui já tenham algum conhecimento sobre isso. São drogas que não podem ser usadas, que a gente já sabe o que é. Hábitos de saúde ruins também, pouco sono, poucas horas de sono. Aí vem a questão do descontrole hormonal, das questões dos índices do sangue ali que podem estar errados, né?
Então, é por isso que é importante também o homem sempre estar sendo acompanhado, né? De vez em quando, passar lá no médico para ver se está tudo bem. Porque, de repente, uma coisa simples pode acabar provocando aí uma coisa mais desagradável, digamos assim. É, e outras coisas que a gente pode considerar que são fatores de risco, além disso que eu estou falando, é aquele homem que ele tem uma grande quantidade de relacionamentos que são com parceiros diferentes. Olha que interessante. Existe uma pesquisa que traz para a gente esse dado, né, que onde os homens que têm uma grande quantidade de parceria, ele pode apresentar disfunção erétil em algum momento da vida. Pois é, interessante, eu não sabia dessa não. Léo Araújo teve um probleminha, ele já está retornando já. Mandar um abraço aqui para a nossa amiga Joilma Macedo, que está aqui participando aqui conosco também. A Aninha Oliveira também está aqui participando, está dizendo que está muito bom o assunto. Alice Carvalho também está aqui participando, Oséias, enfim, muita gente participando aqui. Você pode responder nossa enquete lá no YouTube, fazer sua inscrição no nosso canal do YouTube e também pode compartilhar o nosso link aí do YouTube e do Facebook e siga também nossa página lá do Facebook conosco aqui no Bate-Papo na City. E lembrando a todos vocês que também estamos ao vivo através da rádio web Ipiracity. Enquanto o Léo está retornando aí, ó Gleidson, eu vou dizer uma coisa para você aqui de primeira mão, para a Poliana. Se eu fosse jogar na Mega Sena... Olha, se eu fosse jogar na Mega Sena, eu não ganhava. Eu estou aqui observando os nossos assinantes aqui, os nossos patrocinadores, da tela minha de lá de cima e do meu computador aqui atrás, aqui, tá no mesmo tempo. Se eu fosse jogar o número da Mega Sena, eu não acertava, tá vendo, Paulinho? Aí ficava sempre tentando, mas tá no tempo certinho, um e outro. Pelo menos é pra mim aqui tá, né? Não sei pra vocês aí. A Lonida tá aqui participando também, tá dizendo boa noite, Poli. Lonida, acho que é Lonida. Ai, que pergunta linda. Tá aqui dizendo, Poli, gostaria de saber qual a sua visão sobre a relação entre a pornografia e a performance sexual do homem. Como esse referencial de sexo pode ser um risco? Pergunta maravilhosa. Linda! Menino, você tá de parabéns. Show de bola, adorei essa pergunta. Muito pertinente e eu acho, né, interessante a gente entender que, né, existem pesquisas que falam que atualmente meninos de em média de 8 anos de idade já têm acesso à pornografia. E hoje, né, com essa coisinha aqui, tudo fica mais fácil, né? A criança ali tá com o celular e aí de repente um amiguinho da escola, o vizinho, ou ouviu alguém falar, ou de repente apareceu até uma propaganda daquelas no YouTube, e ele vai lá, coloca ali e de repente já tem acesso à pornografia desde muito cedo. E isso, né, que é uma questão de educação sexual, isso atrapalha muito, atrapalha demais a questão de como que esse menino, ou, né, de repente, é mais comum em homens, tá certo? Oi, Helenice. Então, o homem, ele tem esse contato, ele começa a aprender o que é uma relação sexual mediante a pornografia. E a gente sabe que a pornografia, ela é uma encenação, né? É uma coisa ali cheia de mentira. Eu vou falar que é mentira, né? Cheia de firula, de coisas artísticas e teatrais, que é para atrair, né, a atenção de quem está assistindo. Mas aquilo está muito fora da realidade. E por que isso aí é um risco? A pornografia, ela pode apresentar um risco para a questão da ereção, da disfunção erétil, né? De repente, o homem, ele vai ter uma dificuldade de ter ereção. Aí eu vou falar o que Gleidson falou, né? O que ele perguntou. Se existe algum fator psicológico que pode contribuir para que o homem, ele tenha essa perda da ereção. E um dos fatores é esse. Mas por quê? Como que a pornografia, ela pode afetar o homem dessa forma? Porque o homem, ele vai ver aquele homem que sempre tem um pênis gigante. Você não vê nenhum homem de filme pornô com um pênis mais ou menos, ou pequeno. Sempre é aquele pênis enorme, né? Um monte de jogo de câmera. Muitas vezes, ou quase sempre, mentiroso.
E ali o cara vai olhar para o corpo dele e vai se sentir inferior. E ali a autoestima dele já vai lá para baixo, ele já vai sentir que ele não tem toda aquela potência. Sem falar na quantidade de tempo, né, que aquele homem fica ali, de todo aquele desempenho, toda aquela performance que é muito mentirosa, muito fantasiosa, e pode afetar a autoestima desse rapaz se ele não tiver nenhuma outra fonte de informação. Então, isso vem aí a questão da ereção. E aí a gente vai para outro lugar, o desejo muito também. Mentirosa, muito fantasiosa. Por que que vem o desejo? Por que afeta o desejo do homem? Porque mexe muito com a autoestima dele, né? Então, se o homem acha que ele não é competente, entre aspas, se ele não tem toda aquela virilidade, não consegue ter toda aquela performance que aquele cara do pornô tem, então ele vai se sentir diminuído, ele não vai ter interesse em estar com alguém, porque ele vai achar que a pessoa não vai gostar dele. Então, vai afetar a autoestima dele também. Aí já vai diminuir o desejo. Outra coisa, na questão da ejaculação, tanto ele pode ter uma ejaculação precoce, né? Vai ejacular aí antes que ele esteja satisfeito e a parceria também, como ele também pode ter uma ejaculação retardada, que ele vai demorar mais tempo para conseguir ter a ejaculação ou ter o orgasmo. Mas por que isso, né? No caso da ejaculação retardada? Porque, de repente, o homem ele também se masturba assistindo o filme pornô. E a região da mão não é como a região da vagina, onde o cara tiver penetrando, e a velocidade com que o rapaz ele faz a masturbação não é a mesma velocidade que ele vai conseguir estar ali no ato sexual em si. Então, tudo isso vai, a estimulação do pênis vai ser menor, a sensação vai ser menor. Então, ele vai demorar mais para conseguir ter esse orgasmo e a ejaculação, que são coisas diferentes. Então, prejudica e prejudica muito, muito mesmo. A pornografia, ela pode ser também uma fonte para a gente conhecer um pouco sobre o ato sexual, mas ela não deve ser usada como educação, porque não é assim. E assim, a gente precisa muito investir na educação sexual, muito mesmo. Outro dia eu recebi uma pergunta no Instagram que eu achei muito interessante. A menina, ela fez um perfil fake, e aí eu sabia que era fake, né? Ela disse que era um menino. Aí ela falou assim, oi, aqui é fulano de tal. Aí eu falei assim, aí eu olhei o peixe e falei, isso aqui é um fake. Falei, olha, aqui você não precisa se esconder, não, porque essas perguntas serão sempre sigilosas, eu nunca vou te expor. Aí ela falou, olha, então meu nome, então tá, então meu nome é fulana, e eu queria saber de você sobre pílula do dia seguinte. Então olha a pergunta dela. Então são coisas que aparentemente são tão simples, mas que para quem está iniciando a vida sexual não é. E a gente precisa, eu acho que os governos, eles precisam entender que a gente precisa investir mais nesse sentido, nesse quesito aí. Pois é, estamos conversando aí com Poliana Fernandes, ela que é psicóloga. O pessoal está participando aqui, a Goana Peixoto está aqui, está dando boa noite também para a gente aqui no Bate-Papo na City. A Ninha Oliveira diz que já foi paciente deles, né? Ela está dizendo assim, olá, que... e leu, me ajudou. Uau! Eu ia beber água, tirei da boca para ler esse negócio. Que coisa linda, Aninha. Muito obrigada. Eu que agradeço por você me permitir fazer parte da sua vida. Faltou a voz. É. A Alice também está dizendo aqui, boa noite, Poli. Muito tempo sem ver você. É, Lenice, Alice, que é nossa parceira aqui também do Bate-Papo na Cinta. Oi, Lenice, saudades. Mas é com você agora, Léo. Pois é, rapaz. Deu uma saída aqui, né? O negócio travou aqui. Queria acontecer igual aquele negócio de novo ficar sem câmera, mas já resolveu aqui. Tem dia que a coisa é assim, tá? O Lônida, deixa eu abraçar aqui o Lônida. O Lônida, para quem não sabe, é cantor ipiraense, tá, minha gente? Quem quiser, procura aí no YouTube, Lônida, a música de pé. Aliás, ele tem várias músicas aí bacanas. Parabéns para o Lônida, cantor ipiraense aí, representando a gente aqui da City. Ô, Léo, tá? Você deixa só eu falar uma coisinha rapidinho a respeito disso, da pornografia, rapidinho. Como a gente já falou da masturbação, dessa coisa de se conhecer e tal, o que é que eu posso orientar o rapaz, então, que de repente está mais acostumado a se masturbar vendo um filme pornô? Você pode fazer isso, mas não faz com filme pornô, não, porque você pode adquirir um vício, tá certo? E isso pode te trazer problemas no futuro ou no presente. Você pode tentar ter uma fantasia sobre o ato sexual, se isso te ajudar. Se você precisa de um estímulo nesse sentido, né?
Então eu te indico que você veja contos eróticos, que você leia o conto erótico. Como eu já falei, eu tenho uma página lá no Instagram, depois eu posso colocar aí para quem quiser dar uma olhada lá. É fechado, porque eu não quero ser irresponsável e deixar lá aberto para pessoas menores de 18 anos ou que ainda não tenham vida sexual para estar vendo, né? Não faz parte da educação sexual ainda, desse povo. E aí, é importante que, se você precisa de um estímulo nesse sentido, né? A pessoa, você, eu estou falando uma pessoa, não é quem perguntou, não. Se a pessoa precisa, então ela pode estar vendo um conto, né? Ela pode estar fantasiar mesmo com os pensamentos dela, mas evitar ao máximo estar ali no, na pornografia, porque pode prejudicar muito no futuro. Pois é. Pode falar, Léo. Se você quiser, você pode já dar seu... É no Instagram, né? Você falou, né? É no Instagram. Eu vou te mandar no WhatsApp. Ah, pronto. Enquanto isso, é com você, Léo. Pode ir falando aí. Pois é, a minha pergunta, Paulo, é justamente de algo que você vinha falando aí agora, na sua última fala, né, que há uma diferença entre ejacular e orgasmo, né? Qual é a diferença entre ejaculação e orgasmo? E uma outra pergunta, o homem, ele também sente orgasmo ou é só a mulher? Os dois. Peraí. O orgasmo, peraí que eu te mando, viu? Vou ter que me concentrar aqui para responder essa pergunta. O orgasmo, ele é uma percepção que é mais psicológica do que física. O orgasmo, essa sensação de prazer máximo. É uma percepção que a pessoa tem por conta que está ali naquele prazer e aí, de repente, ela sente que chegou no máximo, né? E aí a gente diz que isso é um orgasmo. A ejaculação, ela já é uma questão que é orgânica, ela é física. O homem, ele sente, né, que as contrações ali da região ali. Eu não vou ficar aqui falando termo de órgão, de não sei o que lá não, que não tem necessidade, né? Nem todo mundo que está assistindo a gente vai saber. Não precisa nem saber. Mas o homem, ele vai saber, né, que vai sentir ali a contração, né, na região... na região genital, e ele vai perceber que está na hora, está sentindo que está se aproximando o momento da ejaculação. E nem sempre o momento da ejaculação e do orgasmo, eles acontecem juntos. A gente está acostumado com a ideia de que a ejaculação é que o homem ele teve o orgasmo, e nem sempre é assim. Tanto que quando a gente trata pessoas que têm ejaculação precoce, a gente vai atuar justamente para que ele consiga ter o controle dessa ejaculação. Porque o homem que tem ejaculação precoce, ele não tem esse controle, né? Ele vai ter a ejaculação antes que ele chegue no orgasmo. Por isso que fica insatisfeito, porque ele não teve esse prazer máximo. E a mulher também, a parceria, né? Às vezes o homem ele não consegue nem a penetração, ele já tem um orgasmo antes de penetrar, o orgasmo não, a ejaculação. Então a gente precisa entender que são coisas separadas. Tanto que em outras culturas, o homem, ele é treinado para não ter a ejaculação se ele não quiser. Então, ele tem a relação sexual, ele tem o orgasmo, mas ele não ejacula. Interessante, né? De repente, é assunto para um outro momento, para a gente falar aí sobre como não ejacular. Como controlar a ejaculação. Com certeza. Mas, Paulinho, eu vou pegar esse gancho também aí. E tem alguns homens que têm na cabeça que... Eu vou falar no... modo popularmente. Popular, pode falar, manda ver. E ele fala que ele acha, alguns homens acham que ele só pode gozar com o pênis ereto, mas isso é correto? Será que o homem também pode ejacular com o pênis também um pouco flácido? Ejacular? A ejaculação, ela vai do estímulo, né? Ela vai do estímulo. Acontece. Mas assim, será que isso deixa o homem satisfeito? Será que isso é uma disfunção, né? Então assim, por que eu falo que acontece? Porque eu já ouvi relatos, né? Eu já ouvi, não foi coisa de pesquisa não, eu já ouvi que de repente o homem, já nas preliminares, ele ejacula. Ele nem conseguiu ainda tocar a pessoa, ou enfim, a penetração, e ele já teve uma ejaculação. Então isso vai muito da ansiedade, vai muito de uma questão orgânica ali dele, porque às vezes o homem, ele tem no cérebro dele tá a disponibilidade, enfim. Como é que eu posso falar isso? É como se os estímulos fossem mais perceptíveis no cérebro.
Então, qualquer coisinha que chegou aqui a informação já foi o suficiente para disparar ali a ejaculação. Então, existe aí todo um tratamento comportamental, existe um tratamento medicamentoso também que pode estar ajudando esse homem a dar essa ejaculação, né? E você vê que essa questão da sexual ela é tão falha que eu acho que poucos homens sabem que existe até uma camisinha que é vendida na farmácia que ela tem um efeito retardante. Então, essa camisinha para o homem que sofre de ejaculação precoce, ele pode estar fazendo uso dessa camisinha. Ou, melhor ainda, ele pode procurar o médico e o médico pode estar ali passando alguma coisa para ele que seja personalizado, que seja para ele, para o caso dele em especial, e aí ele vai conseguir ter uma satisfação ainda maior. Pois é, estamos aí conversando com Poliana Fernandes, psicóloga, e o tema de hoje é o homem, a potência sexual e os relacionamentos. E você pode fazer seu questionamento aqui. A Aninha está agradecendo a você também, Léo, que ajudou muito ela na terapia do marido dela, e está agradecendo aqui para você também. A Goana Peixoto, a Alice Carvalho, Lônida, é Lônida, não é isso, Léo, que você falou, né? Lônida, né? Está aqui participando também conosco. Isso, Lônida. Haroldo Macedo, Oséas também está participando aqui, enfim, muita gente participando. Mas é com você, Gleidson Souza. Bom, Poli, em um momento da live, você falou sobre a educação sexual, que muito dos adolescentes, enfim, que entram já na vida, entram na sexualidade, eles aprendem ou com a pornografia, ou às vezes vai em alguma localidade, devido à localidade, lá se aprende. Agora, a minha pergunta é a seguinte, o que é que você acha, Paulo, da educação sexual nas escolas? É de suma importância? É algo que... É um tema que, às vezes, é um grande tabu para muitas pessoas. Porque eu falei sobre muitas pessoas isso. Tem esse pensamento de que não, na escola não é lugar para isso. Parece enfim, que você, o que é que você acha que você da educação sexual? Estava comigo em um momento. Como o Léo falou, né? A gente já esteve, eu não sei se ele ainda está no serviço público. Eu prestei serviço à prefeitura há, acho que, 8 anos. Enfim. Em um desses, a gente sempre trabalhou em parceria com as escolas. E teve um momento onde, engraçado, que eu sempre fui colocada, essa área sempre me interessou, eu ainda nem não tinha feito curso nenhum sobre sexualidade, mas estava no cronograma que a gente precisava fazer algumas intervenções nesse sentido, e quem fazia sempre era eu, e eu amava. E teve um dia que eu fui fazer em uma escola, e era para falar sobre sexualidade para crianças. E quando você fala de sexualidade, né, como eu falei para vocês, a sexualidade ela não é só o ato sexual. A sexualidade tem a ver como que eu me relaciono com as pessoas, né? Como é que é a qualidade das minhas relações, como que eu me relaciono comigo mesma. A sexualidade tem a ver em como que eu me visto, em como que eu me sinto representada, né? Tem a ver com essa questão dos papéis de gênero. Então, a sexualidade ela é muito mais, muito, muito, muito mais do que o ato sexual. E quando eu fui para fazer esse momento de educação sexual na escola, para crianças, quando a gente fala de criança, assim, até uns 10 anos, mais ou menos, hoje a gente sente a necessidade de educar a criança para evitar que essa criança ela seja abusada, né? A gente não teria uma necessidade de falar sobre sexualidade, sobre o ato sexual em si, para uma criança, se ela não corresse risco, né, de ser abusada. E naquele dia eu fui com essa intenção, mas como a gente ainda não sabe falar sobre sexualidade, a diretora do local ficou preocupada com o que eu poderia dizer, e ela ainda me disse que se fosse o filho dela, ela não gostaria que fosse falado. E aquilo me deu um balde de água gelada na minha cabeça, né? Só que naquele dia, o que eu tinha preparado era uma historinha muito, muito simples, que eu já contei para o meu filho. Hoje meu filho tem 4 anos, eu contei para ele quando ele tinha 3. É a historinha de Pipo e Fifi, que vai falando ali do toque do sim, do toque do não, onde é que pode tocar, onde é que não pode, não deixe ninguém tocar em você se você não quiser, não pode ser nada escondido, e se alguém lhe tocar, toque para uma pessoa de confiança, e coisas assim, justamente para estar alertando a criança sobre possíveis situações de abuso. E a escola, naquele momento, ela não estava pronta para entender que existem muitas formas de a gente falar de educação sexual, sabe? Então, eu acho que a gente precisa investir muito ainda nisso.
Ao passo que, deixa eu respirar que eu falo muito rápido. Ao passo que, em outras escolas, para adolescente, eu fui muito bem recebida. Os adolescentes ficavam mudos, né? A gente sabe que adolescente não gosta de ficar calado e nem parado. Mas quando a gente ia para falar sobre sexualidade, eles ficavam estátua, né? Paralisados ali. Conseguir, era muito bom, né, poder falar sobre eles. E eu me lembro que uma pergunta que eu trazia para eles era: por que que a gente faz sexo? Por que que as pessoas fazem sexo? Porque o que a gente vê é que os valores, eles se perdem. E eu acho muito importante, né, que a gente entenda a motivação para o sexo. Será que o sexo é só o prazer? Será que o que envolve, o que está ali na relação sexual é só o prazer? Onde é que está a relação? E aí a gente acaba acaba esbarrando em relacionamentos vazios e o que não traz nenhuma satisfação para o sujeito. Então, eu acho importante que a gente entenda um pouco também por essa vertente aí, né, do que está me motivando a ter uma relação sexual. E daí a gente falava, e eles faziam perguntas, era muito legal. Então, assim, existia isso, eu não sei como é que está hoje, né, eu espero que ainda exista, porque é muito importante. A gente não pode deixar os nossos jovens e crianças alheios. A gente, enquanto Estado, enquanto município, a gente precisa, sim, orientar, educar, porque sem educação a gente não chega em lugar nenhum. Pois é, estamos conversando aí com Poliana Fernandes, que é psicóloga, o Adilson está aqui dando boa noite, está participando aqui conosco também, a Suzenira Simas também está participando aqui conosco. Lembrando que o tema de hoje é o homem, a potência sexual e os relacionamentos. E o Diego Freitas, o Aquino, psicólogo, também está aqui participando também aqui agora, chegou, está dando boa noite para a gente aqui também. Mas, Poli, tem uma situação na adolescência, digo até, assim, já adulto, mas jovem, onde muitos homens, ele usa de alguns tipos de artifício para poder tomar medicamentos, para poder manter uma ereção, né, que uma ereção de 24 horas, nem sei mais o que é. Eu sei que usa desse tipo de artifício para poder tomar, sendo que, muitas vezes, não é necessário. E aí eu te pergunto, Poli, a que ponto isso tem a ver com a autoestima? Mas antes de você responder, eu vou te contar só uma coisinha aqui, só pra gente aqui. Um amigo meu, numa certa época, tomou um certo medicamento, não vou falar aqui para não estar fazendo propaganda. E ele tomava esse medicamento, sendo que ele era jovem, não tinha necessidade de estar tomando isso. Só que chegou um momento que ele, ao invés de estar fazendo o efeito que ele esperava, está fazendo o efeito ao contrário. Perfeito. E aí ele teve que fazer um tratamento para desfazer aquilo que ele tentou fazer anteriormente. Pois é. Olha que problema, Poli. Mas então, conta pra gente aí, isso tem tudo a ver com a autoestima, Poli? Tem tudo a ver com a cultura da pornografia que a gente acabou de falar, né? Tem tudo a ver com essa masculinidade idealizada aí que a gente está falando o tempo inteiro, esse ideal de homem viril. Porque quando a gente fala de homem... Oi, Aelson! Quando a gente fala de homem, né, vem aquela coisa da virilidade, né? Tem aquela coisa de ser, né, o pegador. Né? Quando a gente fala viril, eu acho que dá para a gente entender, né? Aquele que vai ser potente, que vai ser o cara na cama. E aí muitos jovens, eles entendem, né, por conta dessa cultura da pornografia, de ver aquela ereção, aquele pênis enorme, ele acha que ele vai precisar, por uma questão de segurança também, e de ter várias relações ali naquele momento, ele acha que ele precisa disso, mas os níveis, se ele tiver bem de saúde, e se ele tiver realmente interessado naquela mulher, e não tiver nenhum problema de ansiedade ou nada do tipo, ele vai conseguir ter as ereções ali que o corpo dele permitir. Ele não vai precisar usar nenhum tipo de medicação para isso. Só que aí, por conta dessa autoestima, pela falta de educação sexual, pela falta de conhecimento do próprio corpo, pela cultura da pornografia, tá tudo errado, gente, pelo amor de Deus, vamos melhorar. Pela cultura da pornografia, né, por conta dessa masculinidade idealizada, ele acaba
caindo na armadilha de usar uma medicação para ter uma ereção ali mais completa, para conseguir ali ser o homem viril que tanto se espera dele e que ele se cobra também ser. Só que o que é que vai acontecer? Esse menino, esse jovem, quando ele tiver ele fazendo uso desse medicamento por muito tempo, quando ele chegar ali na casa dos 50, 60 anos, ele vai ter problema para ter uma ereção. E ele vai precisar se tratar. Então, além disso, eu até coloquei isso no Instagram esses dias. Ele pode ter uma síncope, ele pode, né, vai morrer ali do nada, ele pode desenvolver questões o nome fugiu agora, peraí que eu vou lembrar. Que tem a ver com a circulação do corpo. Eu esqueci o nome certo, mas enfim, vocês entenderam, né? Tem a ver com as questões cardíacas e vasculares também, lembrei do nome. Enfim, a medicação ela pode afetar muitas regiões do organismo, então nunca é sensato. E se essa pessoa fizer uso de outra medicação e combinar ali e der errado a combinação, então ele vai ter um problema ainda maior também. Sem falar, como eu já falei, que ele pode morrer. Ele pode ter ali um peripaque e cair duro. Até porque tem alguns medicamentos... Minha luz desligou aqui. Alguns medicamentos desses são vasodilatadores e quem tem problema cardíaco... Isso, exatamente. Exatamente. Né? Nesse sentido. Você, Léo? Deixa eu abraçar aqui a Aninha Oliveira. Oi, Aninha, boa noite para você. Que bom saber que a gente pôde contribuir com a Poli, contribuir com você, eu contribuir com o seu esposo. Isso é muito gratificante. Coração enche de alegria e de gratidão quando a gente tem esse feedback maravilhoso, tá? A psicologia é uma profissão... Rapidinho, viu, Léo? Eu sou dessa, desculpa. A psicologia é uma profissão que a gente contribui e a gente é transformado também por todos os clientes que chegam para a gente. É incrível essa coisa, como que a gente se mistura com o nosso cliente e a gente sai renovado, a gente sai diferente também em cada encontro. Pode falar. Exatamente. E a Aninha, Poli, está fazendo uma pergunta. Ela diz assim, ó, Poliana e Léo, me responde, remédio de controle, né? Remédio controlado, ele perde a vontade de ter relação sexual, sim ou não? Pode sim, pode influenciar sim. E aí o que é que você vai fazer? Se estiver atrapalhando demais você na sua atividade sexual, você vai voltar lá no seu médico e vai conversar com ele para ver se existe alguma possibilidade de substituir essa medicação por uma outra, tá certo? E aí esse primeiro passo é um passo importante e decisivo, porque a partir disso a gente vai ver como que a gente pode ajudar você a ter uma vida sexual saudável, tá certo? Se no caso não puder mudar a medicação, aí a gente vai pensar no plano B, a gente pode ver como é que a gente pode fazer para estimular a pessoa, né, que está sem desejo. Enfim, a gente vai ver ali dentro daí. Eu não posso falar assim, porque é muito particular, é muito individual esse tratamento. A gente vai precisar ouvir a pessoa, entender dela, das crenças dela, da individualidade, da saúde, para montar um plano terapêutico e ver como é que a gente pode contribuir para essa melhora, tá certo? Pois é, estamos aí no bate-papo na CIDE, conversando com Poliana Fernandes, ela que é psicóloga. A Ivandira está aqui, chegou aqui agora, está dando boa noite para a gente também. O grande Aelso Duarte está aqui também conosco no bate-papo da CIDE, grande figura aí, um abraço para a Elsa. A Diego também está aqui, Suzenira, Adilson, Gona Peixoto, Ninha, Lice Carvalho, Joilma Macedo, Haroldo Macedo, enfim, muita gente, Danilo também, Alves, está aqui participando, e você pode fazer seu questionamento. A gente já está quase encerrando aí, né, porque Poli também tem que descansar, né, Poli? Pois é, a gente começa a conversar aqui, nem percebe, já são 8h20, eu nem percebi que o tempo tinha passado assim, mas tudo bem, vamos continuar aí, até enquanto tiver assunto a gente está falando. É verdade, só aguardar a Gletson retornar aqui para poder falar, mas olha só, Poli, eu sei que às vezes é muito tabu, né, que a gente pega aí os homens, principalmente os homens, né, que a gente vê assim, é como se fosse um, assim, aliás, eu não sei explicar, na verdade eu não sei explicar. Acho que posso explicar?
Você pode explicar assim, mas tudo acho que é por conta desde lá do princípio, né, sim, né, Polly? Mas, exatamente. Como é que a gente vai esse tabu, Polly? E aí a gente vai para aquela ideia do homem impenetrável. Eu queria que vocês guardassem isso, né? O homem impenetrável. E esse homem, ele é impenetrável tanto na região anal dele, como ele também é impenetrável nas emoções. O homem, ele ainda hoje, ele é educado dentro dessa cultura machista patriarcal, que ele tem que ser esse homem impenetrável, né? Então, se ele é invencível e impenetrável, então ele não precisa procurar ajuda. E quando a gente fala de disfunção sexual, quando a gente fala do homem que apresenta aí já uma disfunção erétil, ele não consegue mais ter ereção, ou quando ele tem uma ejaculação precoce, ou quando ele tem qualquer um desejo diminuído, ele dificilmente, esse homem procura por ajuda, porque ele não quer se expor, né? Porque aí a gente esbarra naquela ideia de que o homem, ele é o pênis dele, né? O falocentrismo, onde o pênis, ele ganha um lugar de destaque. Um homem sem pênis é um homem morto, é um homem que não existe. Mas até onde a sua masculinidade, o fato de você ser um homem, ser uma pessoa, ela vai estar ancorada em um órgão do seu corpo, sabe? É claro que é importante, porque quando a gente nasce, a gente é tido como mulher ou homem mediante os órgãos que a gente vai ter ali, né? Mas até onde a gente vai permitir que isso nos defina, que isso nos constitua, nos represente de tudo? Será que a gente é só isso? Como assim? Você é só o seu pênis, homem? Como assim? E o resto? Acabou, tirou o pênis, acabou o homem, é isso mesmo? Sabe? Então, o homem, quando ele apresenta uma disfunção, infelizmente, ele se esconde, ele evita a parceria, ele finge que tá tudo bem, e isso acaba enfraquecendo ali a relação, muitas relações elas acabam, traz muito sofrimento por causa disso. E eu quero dizer para você que tudo isso que a gente falou aqui tem tratamento. E se vocês me permitem, eu quero falar um pouco sobre o tratamento da disfunção erétil. Eu posso falar? Lógico. Eu, mas... muito ousada aqui, dizendo tudo que eu vou fazer na live, né? Tudo certo. Ô, Polly, antes de você falar, oi. Deixa... Gletson tem um questionamento para você. Tranquilo. E aí, depois o Léo, e aí você pode falar o que você vem falar dessa disfunção. Vai, Gleidson. Okay. O Gleidson, não vai sair não, Gleidson. Veja aí. Já faz um ligeirinho aqui, Gleidson, conserta esse áudio aí. Agora vai, né, Gleidson? Mas em cima até disso, Paulo, que você vai trazer para a gente, que é sobre o tratamento... Mas a minha pergunta é a seguinte: o quanto, por exemplo, um casal, o quanto a parceira, que a gente está citando o homem aqui, né? O quanto a parceira, ela é importante nesse tratamento do homem, no caso da disfunção erétil? Isso mesmo. Ó, é importante. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Você está ali brincando, aí você vai enfiar o dedo na tomada, toma um choque, você vai enfiar o dedo de novo? Vocês vão? Ninguém vai, né? Porque doeu, foi doloroso, foi sofrido. Então, quando a pessoa ela tem uma experiência sexual ruim, e ali a parceria também, você não vale nada, você não conseguiu, e aquilo ali vai, de alguma forma, também afetando aquela pessoa, seja quem for. E quanto mais experiências ruins no sexo o homem tem, menos vontade ele vai ter de estar com aquela pessoa, né? Ou até de ter uma relação sexual com quem quer que seja. Então, é uma questão de, como a gente chama, é um estímulo que vai ser ruim para aquela pessoa. E até no tratamento, a gente costuma dizer que quando chega uma pessoa com disfunção sexual no atendimento, a gente vai precisar tratar o casal. É o casal que tem que ir ali, né? Porque, de alguma forma, também acaba afetando a parceria. Então, a gente precisa enxergar o tratamento para os dois. A gente vai ter foco em um, mas o outro também vai ter uma participação. E essa participação também é muito importante. Pois é, estamos aí falando com Poliana Fernandes, ela que é psicóloga. Léo Araújo, é com você agora, Léo. Pois é, o nosso querido amigo e colega psicólogo Diego Aquino está aqui dizendo, existe uma série que fala
com muito bom humor sobre esse assunto chamado Homens. Eu acho que é o nome da série, né? É Homens. Eu vou assistir. É Homens, não, né? Eu não conheço, não. Eu vou assistir, Diego. Muito obrigada pela dica. Aí, vou. Tá vendo? Vou anotar, colocar na minha lista. Já é a 15ª série que me recomendo essa semana. Tem que encontrar tempo para poder assistir tudo. Mas vamos lá. Eu tinha uma pergunta, mas eu vou ceder a minha pergunta para a pergunta da Joilma, tá, Poli? Ela está aqui perguntando, Poli, quando um homem demora de ejacular, é porque não sente prazer? Não. Não necessariamente. A gente tem que perguntar para esse homem, tá certo? Porque pode ser que sim, mas também pode ser que não. Isso é uma coisa muito dele, né? Por exemplo, um homem que tem uma disfunção sexual e ali ele vai para uma relação sexual porque a parceira ou o parceiro insistiu, só que ele não tem desejo. E ali ele está ali na relação mesmo só para satisfazer o outro, ele não está sentindo nada. Então pode ser que ele demore para ter, né, o orgasmo, a ejaculação por conta disso, que ele não está afim. Ou pode ser uma questão do próprio homem, porque esse tempo, o tempo de ter uma ejaculação, o tempo de ter o orgasmo, ela vai ser muito particular de cada homem. A gente não tem como dizer que tempo é isso, né? E também, assim, eu acho perigoso eu falar sobre isso, mas assim, pode ser, eu não estou dizendo que é o caso da pessoa, mas é muito comum quando a pessoa ela se masturba muito, principalmente com a pornografia, que ela não consegue ter esse estímulo em um ato sexual, como eu já falei, né? A pele da mão, ela não é igual à pele, à região, né? Do onde está sendo penetrado ali. Então, o estímulo, ele vai ser um pouco, percebido um pouco mais leve, digamos assim, do que se fosse com a mão. Então, ele vai demorar para ter esse orgasmo, para conseguir ter a ejaculação também. Então, pode ser muita coisa. Olha, agora, eu acho muito interessante essa pergunta, né? Porque não sente prazer. Eu não sei se a pessoa que perguntou tinha essa, mas me veio aqui a cabeça, né? Que às vezes a parceria também acha que a culpa é dela. Então, por isso que a gente tem que levar o casal para o tratamento. Porque às vezes a pessoa acha que é porque não ama, é porque está traindo, é porque não sente mais desejo, é porque está acontecendo alguma coisa. E que bom. E não é nada disso, é uma questão que é do homem. E o homem não fala, gente. Homens, por favor, melhorem. Tem muito homem aqui, gente, por favor, vamos melhorar aí, tá certo? Pode falar, vocês vão continuar sendo homem, mesmo falando das fragilidades de vocês. E vai ter uma vantagem que se você fala, você também tem a chance de se cuidar, de melhorar, de ver a fala de alguém que vai ajudar você a entender o que você não está conseguindo entender sozinho. Então, é isso. Vamos melhorar, galera. Não precisa viver escondido nem fingindo, não. A gente pode viver melhor e de verdade, tá certo? Ô, Pauli, eu já vi alguns relatos também de alguns pacientes onde que a mulher falava assim, que o homem, o marido ia ter a relação com ela, mas ele só pensava único, exclusivamente nele, satisfazia somente ele. Terminava dele ejacular, ele virava para o lado, ou saía, ia fumar um cigarro, saía, como até com os filmes relata. Uhum. Olha, por que isso acontece? Será que é por causa dessa teoria que o homem acha que é ele que é o ser supremo? Bom, essa ideia da mulher sentir prazer também na relação sexual, ela é muito recente, não é? Essa coisa da mulher também ser vista como importante no ato sexual, ela começou com os movimentos feministas ali na década de 70 em diante. Foi quando a mulher ela conseguiu, porque até antes, né, e a gente vê isso até hoje, como é que é uma chamada uma mulher que tem relação sexual com muitos homens? Eu não vou falar que é um nome feio, eu não sou obrigada a nada, mas vocês sabem, né? Então a gente ainda hoje, a gente atribui direitos diferentes na sexualidade do homem e na sexualidade da mulher. Então a gente ainda está quebrando essas ideias de que a mulher ela também pode sentir prazer na relação sexual. Tanto que naquela época os bordéis eram cheios, né? Eu lembro que quando eu li pela primeira vez, e eu nem pensei, tem coisas que marcam a gente, e eu li num livro de história, nem sei quando foi isso, de que a relação sexual era
a mulher com uma camisola muito grande, tinha um buraco só na região íntima, e ali o homem fazia o coito e acabou. Então, assim, ele tinha o prazer, mas ela não precisava ter, porque o sexo era para a reprodução. E o sexo, ele passou com, depois que veio a pílula anticoncepcional, né? A mulher, ela teve mais liberdade para ter esse prazer sexual, sem necessariamente ser na intenção de ter um filho, de reproduzir. Então, essa cobrança em relação ao prazer da mulher, ela é muito recente ainda. E, infelizmente, muitos homens, eles ainda carregam essas ideias machistas de que a mulher, ela não precisa, né? Qualquer coisa para ela tá bom, o importante é que ele esteja bem. É isso que, por isso que eu falo, por favor, homens, melhorem. Dá para ser melhor do que isso. Esse movimento feminista, Polly, tem, você acha que tem ajudado muito as mulheres, mas nesse caso, na cabeça dos homens, será que muitos homens ainda pensam que esse movimento é a mulher querer já ultrapassar todos os limites dela? Porque tem homem que pensa assim ainda, infelizmente tem. Eu acho importante a gente entender, eu quero perguntar para um homem, principalmente se ele for um homem que ele acha que esses movimentos eles não deveriam existir e que as mulheres estão perdendo tempo ou poderiam estar lavando uma roupa, por exemplo. Se, você gostaria de ser colocado em uma situação de submissão a uma mulher, por exemplo? Tanto que fala que não, né? Você gostaria de se submeter a uma outra pessoa porque você é tido como inferior? Não porque você é, mas as pessoas querem que você se enxergue assim. Você ia querer isso? Porque eu acho que eu sou muito inteligente. Eu sou mulher. Eu não tenho um pênis. E eu não me sinto inferior a homem nenhum por causa disso. Tá certo? Então, quando a gente fala do movimento feminista, eu acho muito importante que a gente entenda que não é a guerra dos sexos. Não é a mulher querendo guerrear e nem tomar o lugar do homem. É a mulher querendo direito. A mulher, até pouco tempo, a gente pode ver isso até tem uma novela aí que eu não assisto, mas teve um dia que eu estava passando e vi a televisão ligada e me chamou a atenção que a mulher ela não poderia ter acesso à herança dela, a não ser que fosse casada. E era o marido que administraria. Então, até pouco tempo, a mulher não tinha direito sobre a herança. Se ela separasse, quem ficava com os filhos era o homem. A mulher só podia sair se fosse acompanhada ou pelo pai, ou pelo irmão, ou pelo marido. A mulher, outro dia, estava lendo um texto falando da história da ginecologia, olha que interessante. E logo quando a ginecologia passou a ser uma especialidade médica, os médicos só poderiam examinar as mulheres se fossem permitidos pelo homem. Então, até para ir no médico, o homem tinha que dar essa permissão. E o movimento ele vem nesse sentido de dar autonomia para a mulher, de dar voz, de dar vez, de dar espaço, de enxergar a mulher como uma pessoa de direito, e não uma mulher que tem que guerrear com o homem para ser melhor do que ele. Não, gente, não é isso. Não é isso que a gente quer, a gente quer respeito, a gente quer igualdade. Igualdade não, equidade, porque a gente não precisa das mesmas coisas que vocês, mas a gente quer conseguir espaço e principalmente respeito, né? A gente quer ser enxergada como cidadãs, como pessoas de direito também. Pois é, conversamos aí com Poliana Fernandes, psicóloga, falamos de um assunto sensacional, né? Que e você me bota em uma saia justa que eu vou te contar, viu? Mas enfim, a gente tem que falar. Aí, você está dando uma aula para a gente aqui. Vamos falar. Você está dando uma aula aqui para três homens, mas tem mais homens aí. Também. Enfim, foi uma live maravilhosa, Paulo, onde nós abordamos aqui, né, o homem, a potência sexual e os relacionamentos. O pessoal participou aqui, está participando ainda. A Joilma disse que muito bom, Polly. A Aninha agradece mais uma vez a você, a Léo, por ter ajudado ela. O grande Diego Aquino, que vai estar conosco dia... Eu não sei aqui o dia não, mas ele vai estar conosco. Depois eu vejo. Lembrando que amanhã estaremos recebendo também Zé Carlos, o Zé do Gol, né? Que foi atacante do Flamengo, atacante do Botafogo, do Rio... Enfim, vai estar conosco aqui batendo um papo no Bate-Papo na City. E também tem muitas entrevistas que iremos fazer. Aí já entramos até já agendando aí para o mês de dezembro também. Polly com certeza vai retornar com outro assunto muito importante, né, Polly? Para poder a gente debater aqui. E deixa eu só colocar aqui, Polly, o seu Instagram que você falou, que é o... Imagina underline o underline prazer underline e underline
Tu, todo. Underline meu, não é isso? É porque é para formar a frase. Imagina, o prazer é todo meu. Esse perfil, ele foi criado no Dia dos Namorados desse ano. Eu já fazia alguns contos eróticos e colocava nos amigos próximos do Instagram, mas aí eu pensei, por que não fazer um perfil, né? Que aí a pessoa, ela pode ver sempre que quiser. E é um, como eu já falei, é um Instagram que ele é fechado. Mas por que, Paulina, você fechou? Porque eu entendo que a educação sexual, ela precisa ser responsável. Eu não vou deixar um perfil aberto para uma criança acessar, de jeito nenhum. Não farei isso. É, então, você vai solicitar e eu vou te aceitar com todo prazer, tá certo? Eu não vou seguir porque eu não tenho sanidade mental para administrar dois perfis, eu só consigo um mesmo. E aí você, eu coloco lá e você pode acessar quando você quiser, tá certo? E coloca o meu pessoal também, me segue lá, gente, que eu só tô precisando aí de atenção, sou muito carente. Vai, pessoal, aí eu vou colocar aqui para poder... Pode falar o seu Instagram aí. Muito fácil, meu Instagram. Meu Instagram é arroba Poliana, que é meu nome, e não tem nenhuma firula, é Poliana, P-O-L-I-A-N-A, .psi, de psicóloga. Acabou o Instagram, só isso. Pois é, então tá aí. Siga a Poliana aí também no Instagram dela aí, que aí, o Poliana, opa, tem esse daí, e tem esse daqui, só de 18 anos... Dos contos eróticos, lá você vai encontrar algumas histórias, né, que... Por que que eu fiz isso? Porque a gente sabe que o sexo, ele começa na cabeça, né, como eu sempre tenho falado para vocês. Como assim na cabeça? Começa na fantasia, em como que eu entendo o sexo, como que eu introjetei a ideia de uma relação sexual, e essa fantasia, ela estimula muito a questão do desejo. Então é importante, né, que é para as pessoas que têm alguma dificuldade sexual, ou para quem gosta mesmo de ler, de ter alguma coisa nesse sentido, é muito legal as historinhas lá. Quem quiser contribuir também me mandando história para eu postar, eu vou agradecer muito. Com certeza. É, tem aqui o a Joilma está dizendo aqui também, Jorginho, ela poderia vir mais vezes aqui falar sobre sexualidade. Muito obrigada. Venho com muito prazer. Amo falar sobre sexualidade, amo de verdade. Falar mais. Queria que tivesse mais gente ouvindo também a gente aqui. É. Com certeza, Joilma. Ela já é de casa, ela vai, com certeza ela vai vir aí próximo mês já aí, né, Poli? Vai estar conosco também. E a Linha está dizendo o pessoal que está aqui, que é isso daí, Poliana. Eu só tenho esse Instagram, eu não tenho um Instagram pessoal, não. Esse daí é o meu Instagram, é isso. Você pode falar comigo por esse Instagram. Pois é. Então, Gletson, tem mais algum questionamento, Gletson? O Léo não tem, já me falou, você acho que você não tem também, né, Gletson? Não sei. Isso, não. Não com esse tema, né? Mas outros temas, sim. Tema, né? Não com esse tema, Poliana, mas ali esperando... Pode falar. Se você quiser falar, fica à vontade. Se eu souber responder... Não, eu vou guardar, porque a gente precisa de munição. Então tá. Ó, eu só quero falar uma coisa. Eu estou vendo que a gente está caminhando para finalizar. Eu acho importante que as pessoas que estejam aqui, que estão aqui, né, que vão com certeza propagar o que aprenderam aqui hoje, que saibam que existe tratamento para disfunção erétil. O homem que não consegue mais ter ereção não significa que não vai ter mais relação sexual se for uma coisa importante para ele, tá certo? Esse tratamento, ele pode ser... a gente diz que são tratamentos de primeira, segunda e terceira linha. Um tratamento de primeira linha é aquele tratamento um pouco menos invasivo, que de repente é uma questão psicológica ali da pessoa, e a gente vai fazer uma terapia sexual e a pessoa melhora. De segunda linha, medicamento oral ou injetável, né? Existe um medicamento que ele tanto pode tomar, é claro que tem que ser avaliado pelo médico para saber qual a medicação é mais adequada. E também, se não funcionar esse oral, existe uma... substância que pode ser injetada no pênis, calma, que não é uma seringa grande, é bem pequenininha, não vai doer, vai ser, né, vai compensar depois, se você quiser muito. E, por último, se nada disso funcionar, também existe as próteses penianas, né, que pode ser feito por meio cirúrgico, e o homem, ele pode conseguir ter uma relação sexual também, se for da vontade dele, né, se for um desejo dele, ele não vai precisar ficar sem ter as relações sexuais, não por conta disso. Com certeza. Poli, uma excelente aula que você deu aqui para a gente, maravilhosa esse tema de hoje, com certeza os próximos também serão maravilhosos,
Nós agradecemos de coração aqui, como disse anteriormente, a sua casa. Muito obrigada. E vamos marcar outra data para você vir aqui. Fica aí suas considerações finais, Paula. Agradeço muito esse espaço, né? Agradeço que a gente esteja conseguindo aí falar sobre sexualidade de uma forma mais aberta, mais tranquila, sem tabu, sem vergonha de falar sobre um assunto que é tão presente na nossa vida, né? Tão necessário a gente falar sobre isso, porque o fato da gente não falar não significa que aconteça, que não aconteça. E acontece, e tá tudo bem, gente. Não tem nada demais, faz parte da nossa vida a exercer a nossa sexualidade, ter o ato sexual, né? Então, muito obrigada por esse espaço. Vamos sim voltar, vamos falar mais. Falem aí para outras pessoas, para da próxima vez ter mais gente aqui assistindo, perguntando, porque a gente tem que saber, a gente tem que educar a nossa comunidade sobre o que, que é, né, a sexualidade, enfim, as disfunções e tudo que a gente pode fazer, que às vezes a gente não sabe que pode ter uma alternativa para aquela coisa que está ruim no meu casamento, e tem sim. Ou no namoro, né? Ou no rolo, no que for. Com certeza. Gleidson Souza. Bom, Paulo, obrigado por você estar aqui com a gente no nosso bate-papo na City. Com certeza, muita informação foi levada a muitas pessoas e vai ficar aqui essa live, vai ser levada ainda a outras pessoas também, então de suma importância. E a gente espera, claro, que numa outra oportunidade você esteja aqui novamente para falar novamente com um outro tema. Vai ser um prazer. Sobre sexualidade. E gratidão a você por você estar aqui com a gente nessa noite. E já aguardando, como disse, numa próxima oportunidade para a gente falar novamente sem tabu, quebrar essa onda Vamos de tabus lá. Na conversa sobre sexualidade. Obrigado, Paulo. Imagina, eu que agradeço. Léo Araújo. Pois é, agradecer mais uma vez a Poli, como diz as meninas lá do grupo da Rádio Web Piracite, Gratiluz. Foi uma live maravilhosa, né? Acho que todos nós podemos apreciar e todos nós podemos, nesse momento também, aprender um pouco. Informação, gente, é isso que eu digo sempre. O que nós precisamos ter é informação, para que depois a gente não fique por aí propagando coisa errada ou até mesmo acreditando em alguns remédios milagrosos que dizem que combatem isso, que combate aquilo. O que de fato combate e te ajuda é justamente a informação. Perfeito. E foi isso que a Poli trouxe hoje aqui para a gente. Informação é o propósito do Ipiracite. Então, agradecer a Poli mais uma vez, a você que nos acompanhou pelo Facebook, pelo YouTube. O Diego Aquino, Jorge, vai estar aqui no próximo dia 29. Dia 29, o Diego Aquino, ele vai estar por aqui. E eu volto logo mais às 10 horas da noite, não aqui no Bate-Papo na City, mas lá na Rádio Web Piracite, com o programa Última Hora, com muita informação e com muita música para você. Pois é, Poli. Nós agradecemos mais uma vez, aproveitar esse gancho de Léo aí falando da Rádio Web Piracite. Aproveite e acesse lá, Poli, ó, radiowebpiracite.com, ou então até no ipiracite.com, você ouve a rádio lá todos os dias de segunda a sexta. Léo Araújo às 10 horas com o programa Última Hora. Léo faz um bocado de menino chorar aí, é rodo, é carro pipa, é um bocado de coisa aí. Tem Gleidson também, que é outro pirracento que faz aí o povo chorar das 14 horas às 16, todos os dias de segunda a sexta. E eu vou no meu modo mais light, no MPB, de segunda a sexta também, de meio-dia às 14h. Então, você pode acessar o radiowebpiracite.com e daqui a pouquinho o Léo está aí trazendo muita música, muita informação também. Diego, dia 29, agradeço mais uma vez, Poli, muita paz, muita luz, grande satisfação e vamos marcar outra Até data. Até a próxima. E muita tchau, luz. Tchau. Então, nós agradecemos aí, nós batemos, deixa eu só fechar minha câmera aqui. Nós batemos um papo aí com Poli, Poliana Fernandes, que é psicóloga, e falamos hoje sobre o homem, a potência sexual e os relacionamentos. A Carla também, a Carlinha está aqui também participando aqui no Bate-Papo na City. Um beijo para você, Carla. E
até amanhã, às 19 horas. Valeu, Gleidson, valeu, Léo, valeu, Poli. Obrigado, gente. Beijo no coração. E até amanhã. Quer ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato. Ouve liberdade para navegar na internet. A preferida é a Tecnet. A preferida é a Tecnet. Tecnet é você sempre conectado. A Tecnet está do seu lado. A Tecnet está do seu lado. A Solar tem o melhor pra você. Então não perca tempo, venha se surpreender. Antenas Sky é lá que tem, móveis e eletros tem também. Energia solar e variedade na Solar tem. Eu quero qualidade, vou te falar onde é que tem. Vem pra Solar e Antena. Solar e Antena, o seu revendedor Sky. Qualidade, melhor preço e atendimento diferenciado. Correspondente do Banco do Brasil. Avenida César Cabral, 221, telefone 75 999996666. Precisando de uma sala comercial, mas não quer ter o custo do aluguel? Temos a solução para você. Estou falando da Stargraph Coworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, smart TV, água, café, tudo isso com plano de hora, turno ou mês que cabe no seu bolso. Isto é Stargraph Coworking. Aproveite. 75991456565 em Ipirá. Hoje eu acordei com saudades das festas de São João, de dançar coladinho ao som do chachado, xot baião. Me conectei com minha tia, que mora fora da Bahia, com minhas amigas lá do sul, com meus amigos do Japão, cada um na sua casa, conectados, viva São João. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo vai passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiar. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo irá passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiar. Eita, seu menino! São João em casa é com ágil fibra, fogueira, quentão, pamonha, milho assado e tudo de bom! Oi, pessoal, o nosso papai, que é dono da ágil fibra, no mês de setembro vai dar a instalação grátis para vocês. O que vocês estão esperando? Vem pra ágil fibra, né, irmão? Ágil fibra vai ser internet. Ela é fibra ótima. Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença, né? Amor Alimentos sabe muito bem disso. Vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos. Com o maior sortimento de rações para animais. Além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigoríficos, perfumaria e até o filtro de barro São João. E pra ficar melhor ainda, vem aí o Atacadão Moura. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23. Zap 991 17 34
52. Direção Gedeon Moura. Para ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo, acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato.